Vreau să ne vedem o altă istorie pentru să la plăci la segurança está falando aqui que ia dar camiseta ali, mas a segurança e o policiamento pediu para que ele não desse, porque tem muito torcedor exaltado ali, ó. Ele ia dar camiseta para a menininha, tadinha, e não pôde porque tem muito torcedor exaltado aqui, ó.